Tá começando mais um Rango Brabo. No momento em que estamos gravando esse vídeo aqui, provavelmente a gente vai perder o timing, tá? Esse programa vai sair depois de muito tempo. Mas acabou de ter a luta do Kleber Bambam e o Popó. E o que eu queria dizer é que quando você quer fazer a parada pelo marketing, pagar o teu dinheiro, beleza. Agora, se presta a entender melhor sobre o esporte em respeito aos atletas que se dedicam de verdade, não vai fazer aculhão pra em 36 segundos tomar porrada e ficar se orgulhando que encheu a porra do bolso. Se quiser vir aqui, Kleber, resolver, nós resolve. Cantor, compositor brasileiro. Esqueci de pegar um negócio aqui. Ficou conhecido nacionalmente e internacionalmente pelas canções Freio da Blazer, Ai Preto, Desenrola, Bate e Joga de Ladim e algumas outras. Se tem um cara que sabe fazer hit, é esse filho da puta. Vem pra cá, John Lennon! Tô de pirata, né? De honra, tô de piratinha, fazendo esse marketing. Sei, óculos era só pra chegar na moral mesmo. Já tá quase curado o olho, em breve, revelações. Tá ligado, né? Que eu fiz a cirurgia, fiz mesmo. Sabia não. Eu nem te mostrei, vou te mostrar depois em off. Já é. Agora não, agora segue. Fica na curiosidade. Agora é sério. Leleque, já cozinhou alguma vez na vida? Gosta de cozinhar? Primeira pergunta que a gente quer fazer, porque é bom lembrar que é um programa de culinária, tá? Verdade. O principal aqui... a gente terminar uma comidinha. Gosta? Pô, eu gosto de comer, mano. De comer? Tipo, é, mas... De fazer não tem paciência? Não é nem questão de não ter paciência, não. Nunca fiz muita coisa, não. Teve uma vez que eu inventei de fazer um arroz lá, procurei no YouTube lá. Aí vi uma forma, ficou bom até. Mas é maneirinho também, né? Uma terapia, né? Pegar sei, e fazer assim. Só fiz uma vez. Taizoca! Ela vai vir cheia de marra. Pode vir pra cá. Seja muito bem-vinda. Oi, mais bom. Um programa Rango Brabo. Prazer, Thaís. Prazer meu. Por favor, vou até pedir engajamento das pessoas. Thaís é boladona, aí. Thaís, mano. Thaís boladona. Thaís boladona. Deixa no chat. Eu ainda tô com o olho ruim. Ainda tá com a enfermidadezinha ali? Tô. Hoje eu vou te poupar, não precisa fazer close. Mas ela tá ficando com o olho fudido, o meu tá melhorando. E tá indo pro dela. Sério? Mano. É. E, inclusive, cuidado. Mas aí já fala pra ela o lugar que tu operou. E André paga Borba. Também, porque tu me joga essa praga. Tinha que jogar pra alguém isso aí? Eu posso pagar. Eu pago a tua cirurgia. Bom... O que a gente vai fazer hoje, Thaís? Isso aqui eu já fiz também em casa, com manteiga. Só passar. Bisnaburger. Aham. Uhum. Isso. Bisnaburger. É. Caralho, gostei, velho. Ai, lanchinho hambúrguer bom. De bisnaguinha. Gostei. Aí compra a bisnaguinha. O que aconteceu ali, gente? Caralho, calma aí. Os caras são foda aqui. O que, que houve, brother? Ele não tá falando, né? Ele voltou a falar já. É? Ele molhou todo aqui, velho. Quem fez essa porra aqui? Filma aqui. Ô, Calabreso. Foi o Davi. Quê? Foi o Davi. Tá acompanhando o BBB? Cara, pouquinho, só as cortezinha. Coisas que me enviam, assim. É. Tô ligado que o Davi tá indo bemzão, né? Tá indo bem pra caralho. Indo bem. Só que agora nossa, tá... Nossa, mano, que canta, não tá começando bem, a dar ruim, tá começando a dar ruim. Tá começando ele a dar também? Ruim. É, por causa da Isabelle, porque a galera tá achando que ele tá pressionando muito a Isabelle. Tá, conta pra gente. Então, vocês vão começar cortando o alho e a cebola. Correto. Pra colocar aqui nessa carne. Vão temperar do jeito que vocês preferirem. Aqui tem os temperos com não, sal. Não, calma aí, mas é, aí entendeu? Tem que falar como é que tempera. Tá. É então vocês vão começar aqui cortando a cebola e o alho. Tá, beleza. É. Pega então ali uma tábua aqui pra gente. Gente, olha só, vocês vão cortando a cebola. É, já pega aqui, vamos pegar um filho da puta desse cortando uma cebola.
que é um take que a gente nunca viu na nossa vida, o L7. Respeito. Corta lá no meio já. Não, você, primeiro você tira aqui em cima. Vai, tá, e agora tira a casca. Mas aí a casca é com a mão normal, né? Isso. Mas tu lavou a mão? Lavei, claro. Fui no banheiro ali antes pra ver meu cabelo e tal. Se a faquinha te ajudar, pode ser com a faquinha também. Mas é só essa pele fininha aqui, né? Isso. Tira a roupinha dela. Com calma e dedicação. Que porra é essa? Ah, o Leandro. Imagine all the people. Aula. Insanities to riots. Agora você deita ela. Leandro, tá jogando Power Worlds? Você começa a fatiar aqui. Como é que tá de joguinho de Power Worlds? Depois aqui isso, no meio. Que é um jogo que tá vindo com tudo aí, molecada. Tá jogando pra caralho, né? Power Worlds. Faça nessa aqui, né? Isso. Vocês estão jogando Power Worlds, molecada? Deixa nos comentários. É sério isso? É. O nome desse jogo é sério? É, moleque, é sério. Os caras me botaram aqui porque... Tá rolando. Eu nunca joguei essa porra, mas parece que tá rolando muito esse jogo aqui. Tá pagando os impostos certinho em dia? É jogo de aposta, mano? É? O... Power Worlds? É. Tem negócio com o John Vlogs lá? Essa parte aqui ficou legal até. Essa outra, a cebola desornamentou aqui. Tu sabe como é que descasca caralho? Aqui, ó. Não. Tu dá uma quebradinha aqui, ó. Só uma técnicazinha que eu vou ensinar pro pessoal de casa, tá? A Thaís vai me dizer se eu tô errado. Dá um crack-crack aqui, que aí você consegue com mais facilidade. Pô, irmão, tu já faz esse programa há mó tempo. Bom, se até agora tu não aprendeu a descascar o alho, parece até que a Thaís vai te ensinar agora. Foi a única coisa que ele aprendeu. Primeira vez que tu tá descascando. Pior que eu mandei mal pra caralho. E nem conseguiu, porque, lá, era pra sair fácil depois que você faz isso. É, exatamente. Tá, deixa eu tentar um então. Tenta um aí. Agora. Mostra o Leandro tentando aqui, porra. A gente tá com uma cena inédita, pô. Do um homem. Tá ruim? Leandro deu quase aula, mas também ficou muito bom. Aí. Vou ter que seguir no teu microfone aqui, aí, porque o meu deu ruim, tá? Melhor que você, Defa. Gente, ó. Mas aí vai tomando nota eu corto. De cada ingrediente pra você fazer na tua casa. Fazer pros teus pais, você que não faz porra nenhuma dentro de casa. Dá uma força aí, ó, o Leandro metendo a mão na massa. Moleque, tu tá voando, hein, mano? Tava no Domingão. Eu e você, que porra foi aquela? Eu e você, você e eu. Ai, maneiro, né, mano? Maneirinha, gente. Não, mas mais maneiro que nós lá, mano, foi aqueles coroa lá que se encontraram. É verdade. 52 anos depois, né? É. Aquele programa foi muito... É até engraçado falar um bagulho sério com ele, mano. Não, mas eu realmente fiquei emocionado. Não. Mas é porque parece que eu só levo tudo na gastação. Luciano falou que ia ajudar meu pai a encontrar o pai dele. Nem foi hoje, pai, eles cortaram. Eles cortaram. Mas eu acho que meu avô não tá vivo, não, mano. Mas se tiver também, imagina. 30 anos. Música. Que isso, mano? Não. Good vibe, caralho. É, Leandro! Oi. Fala no meu ouvido o nome de um famoso cuzão. Qual é, mano? Mó resposta. Hoje não, Faro. Caralho, Rodrigo Faro, brother. Não. Cara, tá maluco. Faro é resposta. Ó, qual é teu signo? Rodrigo Faro é resposta. Pela data do meu aniversário é Áries. Áries. É, 30 de março. Thaís. Leal? Leal, responsa e sincero. É verdade. Caralho, maneiro, mané. É complementar de Libra. De Libra. É. Libra é o quê? Libra é putaria. Libra não entra nada. Tu é, tu é o quê? Tu é o quê? Eu sou Áries. Ah, então, pô, tá maluco. Então, nós tá bem. É, pô. Que ela que é a bolada do bagulho. Se ela é o mesmo signo que eu, tô bem. Por isso que a gente é uma... O que ela falar, eu vou concordar. É melhor. Com respeito. É melhor, até porque senão essa comida vai ficar uma merda, ela envenena a gente aí. Rapidinho acaba esse programa. Então vamos lá. Me fala três melhores motivos pra você se envolver em uma briga.
Música de briga. Pô, mano, acho que xingar minha mãe pessoalmente assim... Caralho, xingamento de mãe. É. Nas antigas rolava porrada comia. Pô, acho que três motivos. Roubar tua música. Ah, roubar minha música tá suave, tem várias, mano. É. Tipo assim, eu posso ficar até bolado, mas não vai ser motivo de briga, não. Vai ser motivo mais de deboche, eu acho. Tá. Eu vou dar uma gastada, mas não vou sair na mão, não. Acho que é isso, mano. Família. Algo relacionado à minha família pessoalmente, assim, vagabundo vem vou pegar falar. Um carro daquele teu brabo lá e dá-lhe uma... Que só isso. Umazinha. Um taquinho de beisebol aqui, ó. Digno de uma massagem. Todo respeito. Eu não sou muito de... Eu não gosto de dirigir, assim, ter carro. Nunca tive essa pira, não, mas eu gosto levar de ver. Pra dar um rolê, pô. Vai, já é. Demorou. Tem alguma música que você se arrepende? Aí mandei vir um carro novo, mano. Mas ninguém sabe, não. É, não mostrou. Mas ainda... É. Mas quando chegar, eu vou te botar pra dar um rolê com nós. Caralho, demorou. Maneirinho, né, Nandra? Me chama mesmo, hein? Me chama mesmo. Gente, vamos focar aqui na receita? Desculpa. Ah. Agora vocês vão colocar uma colherzinha de cada tempero desse. Foi ele que cortou aqui a cebolinha? Foi. Caralho, Lenada. É. Tirou onda? Uma de cada? É. Que é isso cheio. Aqui? Só pro pessoal de casa. Páprica defumada. Esse pápricazinha. Isso. Páprica defumada. Espalha gente, ou só joga mesmo? Pode colocar que depois vocês vão espalhar com a mão. Correto. Misturar toda essa carne nesse tempero aí. Você supostamente é um bilionário e não tem mais com o que gastar seu dinheiro. Lenin. Te oferece um passeio de submarino pro fundo do oceano pra você ver o Titanic. Aí você aceita. Isso aqui, né? Só que quando você chega lá, parece que quem vai fazer uma viagem com você é MC Cabelinho, Rodrigo Travesso e Vanessa Lopes. Pensando que esse seria seus últimos momentos de vida, o que você faria com essas três pessoas antes de morrer? Quem que sabe uma isso, suruba. Véio? Os caras sugeriram uma suruba, né? Não, com impossível, o impossível. Tu já não iria mesmo, assim, tipo... Não, tipo assim... Pra ver o Titanic, né? Eu iria, mano. Que Titanic, mano? Já vi o filme várias vezes. Tipo, pô, afundar lá no fundo do mar pra ver o Titanic. E tu fica dentro do vidrinho. Tipo assim, mano, fica... ó, todo mundo que tá ali, mano, as experiências que eu tenho são boas, tá ligado? Pô, eu conheci a Vanessa antes dela ir pro Big Brother. Ela, pô, sempre foi maneiraça comigo, mano. Nunca peguei Vanessa também, não, pra não ficar... Ah, pegou, não quer falar mal. Não, nunca peguei Vanessa, nunca dei papo em Vanessa. Isso aí dá uma deixa sempre. Pra um quadro que vai começar agora. É. E nunca peguei Rodriguinho nem Cabelinho também, são meus irmãos. O Rodriguinho eu nunca fui tão próximo, não. Acho que se eu devo ter cumprimentado aqui, ele... Aqui, ó, pra tu ver que não me deixa alguma mentir. Alguma vez. Fecha aqui no roteiro, mas Cabelinho lindo. É meu irmão. Lista de famosas que Leninho pegou! Nenhuma. O Brasil quer saber! Foda-se o trabalho do cara! É a vida pessoal que importa nesse programa! Uou! Patrícia Poeta. No quadro. Peguei. Tô zoando. Peguei não, peguei. Brincadeira. Os caras são foda lá. Mara Maravilha, né? Quem mais quem? Fátima Bernardes. Caraca, encontrei a Fátima esses dias no shopping. Fatinha? Aí fui falar com ela, tá ligado? Tipo... Ah, por educação, né? Só que aí foi normal, só apertei a mão dela mesmo. Acho que ela não faz ideia de quem eu sou. Só passei assim e falei, ô, tudo bem? Boa tarde. Ela, ô, boa tarde. Tipo assim, quer uma foto? Tipo, achei que eu ia pedir uma foto. Ah, ela nem... Mas só foi uma honra mesmo estar no mesmo ambiente que ela. Fui lá cumprimentar. Maneiro, um abraço pra Fatinha aí, que curte sempre o carnaval com alguma fantasia misteriosa. Aí, assim, tá bom? Luísa Sonza? Não. Boca Rosa? Que isso, Maiara da dupla Maiara e Maraísa? Vai falando, vai Nicole falando. Nicole Balls, Maísa, Ana Maria. Ai, Maísa é muito maneira, ela Maísa. É muito maneira. Papo reto. Maísa, Maísa tem que te vir amo, aqui, tá bom? Caralho. Maísa é muito maneira, ela é muito, ela é muito fechamento. Tava lá com a Larissa Manoela também, que é uma simpatia. Tem que saber chamar as duas aqui. Papo reto. Ana Maria Braga. Ana Maria Braga. Já foi massa. Ali? Foi. Leila Pereira, presidente do Palmeiras. A gente vai colocar no forno agora, tá? A carne pra poder. Vai assar. Botar no forno, no duro? Isso. Tá. Então estamos botando no forno. Enquanto isso, parabéns a toda a equipe de roteiros por esse questionamento que eu vou fazer agora pro meu amigo Lennon. Como é que foi o início da tua carreira?
Normal, mano. Não, mas aí, fala assim. É. Pra ficar curtinho também, porque, porra, é uma caminhada do caralho, mas. Primeiro bagulho que tu olhou assim, caralho, quero fazer esse bagulho. Pequenininho? Ou já era mais velho? Não, calma aí, não entendi muito. Alguma bem, referência, né? Que tu. Foi mal. Tá meio empolgado? Não, tava focado na comida, lá vem a mão, tava secando a mão e falou do início da carreira. Obrigado, e... Aí eu não entendi muito bem o que eu. Tipo assim, um bagulho que tu olhou, primeiro bagulho que tu falou assim, cara, eu vou fazer essa porra da minha vida. Ah, mas na real meu bagulho era andar de skate, mano. Ah, tem isso. É, eu queria viver a minha vida andando de skate. Moleque, inclusive tu se dedicou pra caralho a esse bagulho. Pô, eu gostava dessa, mano. Tenho 20 parafusos aqui no braço. E isso não te traumatizou? Pô, na real, tudo que eu conquistei com a minha vida no skate foi depois disso, tá ligado? É mesmo? É. Foi tipo um batizado pra começar... É, foi tipo assim, aí, tu quer mesmo? Que loucura, moleque. A minha mãe até falou, pô, tu não vai andar mais não, né? Eu desisti. Aconteceu uma merda comigo e eu desisti, porque certo. Eu dei uma alentada no... Eu juro. 45, eu desci de um lado, o menor desceu do outro. Nossa. Aí era um corredorzinho, ali no 77, cara. Sei, sei, pô. Então, aí tem o Calombo e o Afonbox. Sim, exato. É o corredorzinho. Eu achei que ele ia desviar e ele achou que eu ia desviar, não foi reto. Agora é engraçado. Mas só quem se machucou foi ele? Então, eu também, mas só que ele foi pior, porque o meu dente cravou aqui na testa dele. Vou tomar ponta? Teve. Ficou sangrando pra caralho assim na pista. E o meu dente ficou pra frente e pra trás muito, o dente. Nossa, da frente, tá ligado? Mané. Aí eu, caralho! Aí eu, com a gengiva meio dormente assim da pancada, fui pra casa, moleque, assim, incrédulo. A galera do boteco pegou ele lá pra acudir ele, aquele botequinho. E tu deixou ele lá, né? Tipo, marca daí lá, mesmo, valeu. Larga ele lá. Alô, balançando o dente. Eu tava muito desesperado balançando o dente, mano. Aí eu fui em casa andando assim, tipo, em estado de choque. Eu fui meio Bruno De Luca, né? Agora que eu tô pensando aqui, mano. Caralho, desculpa, Zé Carlos. Mas você não. Teu caso foi tipo assim, pô, vou dar a vida. Pô, consegue alguém pra mim também, Jess? Obrigado. Porra, tu começou a dar vida, mano. Depois que deu merda. Maneiro isso. Uhum. Essa operação, viado. Porque, caralho, quantos parafusos? 2. 20. 3 placas, ó. Uma aqui, outra aqui, outra aqui. E os parafusos assim, ó. Wolverine. Aí a música foi caminhando junto. Porque tu ouvia... Cara, então, aí... Tiveram uns amigos meus que já gostavam de um rap assim, aí... A gente ficava fazendo freestyle e o pessoal falava, mano, mas tu rima bem de freestyle e tal, faz música e tal. Eu falei, pô, mano, minha parada é skate mesmo. Aí, numa dessas, fui fazer uma música. Aí depois me chamaram pra fazer outras músicas e quando foi ver, eu virei o LC. Mas, tipo, compondo? Tudo, pô. Tudo que eu faço foi 100% feito por mim, tá ligado? Sim. Tipo, nunca cantei nada que não tenha sido feito por mim ou alguma música que não tenha sido escrita por mim. Não que eu não ache certo, até porque, pô, tem músicas que... Tem intérpretes, tem pessoas que escolhem ser intérpretes. Inclusive, eu conheço pessoas que são fenômenos escrevendo músicas pros outros e fazendo suas próprias músicas também. O Munhá mesmo, que é o mano lá da Papa Tunes, que é um moleque fenômeno, assim, escreve muito. Várias músicas de pessoas que a gente conhece foi feita por ele. Então, eu acho muito maneiro também. Maneiro. Só nunca usei pra minha arte ainda. Posição favorita no sexo, leque? Sem... Ah, qual é? Sem desconversar, brother. Sem desconversar, brother. De 4, frango assado, no cozinho. Lá ele, eu acho que é a posição que dá mais prazer pra minha parceira. No momento ali, o que tiver maneiro. Entendeu, Andy? Caralho, pô, sabia que ia chegar essa hora que ele ia falar uma besteira. Não, mas essa é uma boa resposta. Né, Thaís? Eu também acho. Porque depende do momento, depende da pessoa. Tem, às não, vezes, fica assim, aí às bagulho vezes é a melhor com posição cara, com uma pessoa e não novo. É com a outra. Com a outra pessoa é outra posição que é melhor com ela. Correto. É o encaixe ali com a pessoa diferente. E tu, você é muito sábia, Thaís. Cara, eu vou te falar. De 4. O que, que tu acha do demônio? Derrotado. Anjo caído. Ainda? Vacilão, né, mano? Papo vacilão, reto. É. Vacilão, comédia. Igual o Pose falou. Tilt terrível. O Pose é foda. Pô, ele é o melhor, mano. Peito de amoeba. Ele meteu essa, mano. Quer mandar algum recado pro John Vlogs? Fé, homem.
O John Vlogs não tá com alguma mancada aí na pista? Não, sei lá. Sei lá. Não, porque eu não sei não, pô. Às vezes, tipo assim, às vezes ele bota o nome de alguém ali que tá queimadaço, mano, sabe aí? Não, pô, mas às vezes que eu encontrei o mano foi, pô, maneiraço comigo. É nóis, John. Pra cima. Eu vou dizer algumas palavras. Como é que estamos com a comida? Ó, vocês podem começar a cortar as bisnaguinhas aqui, tá? Ah, chegou a hora boa. Chegou a hora de cortar as bisnaguinhas. Primeira coisa que vem na cabeça, Gabigol no Corinthians? Pô, mano, eu particularmente, eu vejo o Gabigol no Flamengo, tá ligado? Do jeito que... Do jeito que foi lhe apresentado. Que foi a vida, né? Tipo assim. Fazendo o bracinho dele. Ele já jogou no Corinthians antes? Não, nunca. E o Coringão merece. Quanto? Mentir pra você, não. Pode ser o... Por favor. Vai botando aqui. O campeões dos campeões. Tá corintiano? Eternamente. Claro que não, porra. Uou, para. Sou Flamengo, cara. Ainda Flamengo. Nós se encontrou no camarote, pô. Inclusive, você me cedeu uma entrevista e eu tava com muita vergonha, porque o D2 meteu aqui pra mim, ó. Calma aí, Leque, calma aí. Tô tranquilão. Tô Mac. Eu fui lá perturbar ele, ele falou, pô, tá tranquilão. Ele e o Criolo. Que o Criolo tava na de chava ali também, né? Ele não podia nem estar ali. É, e ele tava no camarote tava ali do Flamengo, né? Aí eu cheguei daquele meu jeitinho, repórter doidão. Gastando. Ele fez assim, qual é, calma. Mas aí eu deixei eles de cantinho e falei, caralho, o Leno vai me salvar. Tá tudo isso. Você falou um monte de merda, ficou uma entrevista rasa pra caralho. Eu falei? Que isso, cara? Tu entregou uma entrevista rasa pra caralho. Desculpa, então, velho. Mas me agregou pra caralho. Ai, tipo, é. Somou ali pro conteúdo. Pô, caralho, ele sete junto ali com o Defante. Foi a primeira interação nossa. Bingo. Uma câmera. Bingo. Não, e pô, tela. E agora a gente... Também. É, então. A gente se encontrou também numa baladinha. Ah, vou começar a soltar, filho. Que isso. É? Já é. Mas vai devagar, mano. Com calma. Não, a gente se encontrou... Ele era muito na curva. Aí a gente se encontrou na baladinha. Aí eu falei, caralho, viado. Tu era da Praça 400. Ainda lá no quarto centenário. Caralho, eu ficava com a mina lá. Uma vez eu me caguei nas calças lá, né? Eu fui lá encontrar com a mina. Beijinho vai, beijinho vem. Começou a fervilhar, né? Na hora da comida. Vai filmando a bisnaga enquanto eu falo de cocô. Aí começou a fervilhar. Filho, daqui a pouco eu... Linda, tá ótimo o nosso date, mas ó... Beijo, tô indo nessa, moleque. Cagou pra ela. Viado, eu joguei aqui, ó. Matinho, mano. Não, não, eu não, juro, não, mano. Não. No isso. Caminho eu... Foda-se, vrá! Cheguei em casa, ainda tava suja ainda de merda. Esse dia foi triste. E, pô, é chatão, né? Cagar na rua assim, mano. Eu não consigo cagar de roupa, não. Tem que tirar a roupa toda, senão eu fico agoniado. Tu fica peladaço. É, fico agoniado. Nem deixa nem nas pernas aqui? Nada, mano. Não consigo, mano. Thaís, você já se cagou? Nunca. É? Já achei que fosse, mas nunca me caguei, não. NX0. Hã? Já se negou alguma grande publicidade, Lec? Já, pô. A gente tá falando de quantos reais? Perdeu. 15 milhões. Quê? Sério mesmo? Sério. Me passa essa publi. Caraca, lembrei agora. 15 milhas. Caralho, viado. Porra, música de tristeza. Amém, né? Que isso. Chora um pouquinho, porra. Não, e eu fiquei triste também, mano. Mas na minha visão era o melhor a se fazer. Ah, não, claro. Isso aqui a gente não... Não, não, claro é o caralho. Vai se fuder. É, mano. Foi um erro. Foi um erro, é isso. Foi. Acontece, mano. A caminhada tem. Durante a vida a gente passa por muitas fases, Lennon. Quando somos crianças é muito legal. Tu já negou alguma? Pra caralho. Muito cara. Não. Nunca é muito caro. É tipo, uma parada que não tem... Que, tipo assim, a marca vai ficar meio nada não, a ver. Não, mas, na verdade, o muito caro também é muito amplo, né? Porque, pô, exatamente, milhão, Leque. 100 não, mil tipo já assim, é exatamente. Caro, tipo assim, né? Pra mim... É porque foi essa, foi realmente a mais cara, que eu já neguei. Mas, tipo, outras... Ó, eu já fiz uma vez, que foi muito marcante na minha carreira mesmo. Que uma vez eu fui fazer uma campanha
que era de acessório e tal. Aí eu cheguei no lugar, era aqui em São Paulo e eu sou do Rio, né? Cheguei aqui e era 18 mil, e era no começo da minha parada. Então 18 mil faria muita diferença pra mim, tá ligado? Uhum. Então eu cheguei aqui e a parada, eles não tinham me mostrado como era antes. Chegou na hora, eu falei, pô, mano, eu nunca usaria isso. Total. Aí tava eu e o Poo, o Adriano não tava comigo no dia, não. Aí eu falei, Poo, avisa pros caras que eu não vou conseguir fazer, não, mano. Não tem como, porque eu acho que a publicidade, a campanha me contrata pra eu mostrar o meu lifestyle e o produto deles se encaixando no meu dia a dia. Só que eu não achei legal, tá ligado? Então eu neguei. Aí voltei pro Rio e tal. E logo depois a mesma marca me contratou, tipo, me pagando 85 mil por uma outra parada que já era minha cara, que eu já me amarrava e tal. E deu então, bom. E foi um passo maneiro, que poderia me queimar em relação à marca. Não, mas eu falei, pô, mano, o bagulho não sou eu, não me encaixo com essa parada e tal. E neguei. E foi algo que doeu pra mim, tá ligado? Porque cada era 18 grana. Mil, mano. Total. Então fazia a maior diferença pra mim. Eu também já neguei uns que eu fiquei tristão, mas, tipo, é isso, faz parte. Senão a gente vai vira uma doideira, né, brother? Você acha que a gente aprende mais na dor ou no amor? Que perguntinha, filha da puta. Ah, mano, eu acho que quando tu tá bolado, tu aprende e acaba sendo uma parada maneira. Te leva, né, pra frente, né? É, mano, eu costumo dizer que eu prefiro viver preparado pra decepção também, tá ligado? Porque assim, o que vier de bom é lucro. E as coisas que você já imaginava que ia acontecer de ruim, tu já tá preparado. Já pronto pra dar merda. É, eu já achei muito que o mundo era um mar de rosa. Que todo mundo era bom, que as pessoas eram... Aí tu vai ficando tristão. É. Aí tu vai ficando calejado, né, mano? Quando por exemplo, ver, o nosso tecladista já tá calejado, né? Ganhei muito na vida já. Apanhou muito na vida. Ganhei muito na vida. Você tem 18 anos. O que você quer falar? Seu... Cala sua boca. Seu merda. Cala sua boca. Seu bostinho. Demite ele agora. Tá começando. O Ligando pro Neymar. Esse cara é muito engraçado, cara. Que... Igual que ele é assim o dia inteiro, né? Igual Rafael Portugal. Fala. Liga pro Neymar. Dá um ligão. Vê o que dá. Eu não tenho número, não, mano. Não tem papo reto? Tenho, não. Caralho, ficamos fodidos, então. Ficamos de xereca. O que que tu tem de opção boa aí? Pô, tem meu avô, que é engraçado. Liga pro teu avô. Meu avô é lindo. Teu avô me ganhou. Vamos pra esse caminho. Fala, seu amado. Aí, como é que ele brota? Em casa? Aí, nós tá aqui gravando um bagulho aqui, mano, com o Diogo Defante, cria lá de Realengo, lá. Beleza? Vindo Barata. Aí, lá do Barata, vou ele. Barata City? Ainda? Isso. Tá americanizado, né, abusado? Aí, fala um... Uma história, uma graça aí, alguma história, piada aí, uma história aí, de picaretagem dele. Ele não tem uma carinha de 7-1? Ele. Conta a história de picareta tua. Com todo respeito. Conta aí. Uma rapidinha. Vamos ver se o senhor vai ser cancelado aqui. A bicha tava no... A bicha... Puta que pariu! Aí, tá contando até agora. O que aconteceu? Vamos ver a finalização. Aí entrou o cara. Ah. Mó sapatão, né? Temos aqui o camarada... Tá começando. O talento que a gente impõe é um convidado.
Gol! Caralho! Boa! O talento que a gente põe ao convidado é o seguinte, a gente tá com o professor de beatbox. Qual é teu nome? Yuri. Salva de palmas pro Yuri. Bitcoin. Yuri Bitcoin? Bitcoin. Mostra um pouquinho teu trabalho de beatbox, só o pessoal entender. Vamos lá. Seria muito clichê, né? Eu te pedir pra passar pra ele fazer coisas do beatbox. Tem algum outro talento teu que você pode ensinar alguma coisa pra ele? Puta, outro talento, velho. Putz, pode ser a palma do umbigo. Cara, o que, que esses caras vão inventar? Traz aí, né? Traz aí. Pô, não é possível. Você vai fazer o quê? Sabe, ó, tem que fazer aqui, tá vendo? Primeiro é a palma da mão, ó. Esse tom, faz de novo. Ó, o tom que sai na sua mão tem que ser o mesmo tom que você bate com uma mão no umbigo. Ó, tá quase. Você viu? Ó, fazer o meu, ó. Quase. Que isso, mano? Não, bate primeiro a palminha, segura aqui. Bate primeiro a palminha. Esse tom da palminha tem que ser do umbigo. Não, tá quase. Vai, qual é? Faz de novo. Com a mão. Faz com a mão, você vai quebrar sua palminha. Calma aí, cara. Segura aqui. Ó, de novo, ó. Esse aqui, ó. Olha agora. Vai. Mas tu não tá nem batendo sim, na palma vai, da mão, você, cara. Você tem que bater na palma. Tu não tá nem batendo na palma da mão, tem que saber o barulho que faz aqui, mano. O tom, ó. Faz aí. Esse tom tem que ser o da barriga. Agora. Ah, tá. Vai. A barriga toda vermelha já. Tá vermelha. Já você era. Viu? Isso é um talento, porque você tem que ficar muito tempo pra aprender. Leque. Ah, tá bom já. Acabou. Deu bom. Tirou onda, obrigado. Recriando o momento difícil de Leno! Tá começando. Relembrando situações complicadas que o convidado já passou! Salva de palmas! Leno! Parou. É. Pode entrar os assaltantes com balaclava. Já pega o convidado aqui pela culatra. Lá ele. E começa a levar ele pro estacionamento do subsolo. Que isso, cara. Coloca ele no porta-malas de um carro e faz. Perdi na moral. Bora. A gente tá recriando uma situação difícil que você passou. Ainda? Pode entrar. Cadê a balaclava, Alec? Já era. Aí, ó. Hoje não, Juliano. Perdeu, caralho. Troca. Leva pro subsolo do estacionamento. Aí, ó. Vai cair. Cadê? Minha calça vai cair também. Bota no porta-mala. Bota no porta-mala. Perdeu. Vai. Já. Perdeu. Leva. Cara. Pega a algema lá. Olha demais, cara. Eles estão presos. Você tá preso. Você. Eles estão bandidos. Eles estão presos, você me salvou. Eu te salvei. Que isso? Ó, aqui pode começar a forrar, que a carne ficou pronta. Como é que é agora? Pode cortar o pedacinho. Aqui. Isso, só a parte de baixo. Ah, a gente vai. Ah, peguei a visão, nós vamos jogar ali a carne, nós não vamos cortar a carne e botar em cada pãozinho, não, né? Não. Ah, a gente vai botar várias bisnaguinhas e vai botar esse patacão de carne de uma vez só. Gente do céu, isso é uma delícia. Vai filmando os detalhes do alimento, lindo. Isso não é barato. Tá ligado que essa comida aqui eu já fazia, só que era manteiga ao invés da carne. Mas, tipo assim, o procedimento é o mesmo. É. Abri o pão. Agora molho. Assim, ó. Isso, eu vou te dar uma colher pra você misturar melhor. Pode menstruar o molho? Vai lá. Já vai menstruando o molho aí, ó. Ele... Tá meio... Alguém pegou isso? Que eu falei menstruar ao invés de misturar? Você. Pegaram isso? A gente vai brincando. Além de cantar, você sabe dançar? Ah, tu faz um espacinho, pô. Mesmo, né? Eu queria que você dançasse um minutinho sem música pra gente, pô. Pô, então...
outra parada também. Não, tipo, quando falou de dançar, eu já como? Já mostrei que, tipo assim, molhas de ombrinho eu tenho, tá ligado? Aham. Só que eu me machuquei em Noronha surfando agora, que eu rompi parcialmente o ligamento. Inclusive, na hora que os manos me levaram pra lá, eu até falei, quando chegou ali, eu falei, qual é, mano? Meu joelho tá ruim e tal. Mas aí não deu problema, não. Mas eu tô recuperando, então daqui uns... mais uns 3 meses. Na próxima vez que você voltar, então, vai ser 10 minutos dançando em silêncio. 10 minutos dançando. Mas tu promete isso pra nós? Não? Tu promete isso pra nós? Dançar em silêncio? A gente faz um app de 20 minutos, sendo que 10 é você fazendo um passinho. Em silêncio. Em silêncio. Já é. Tem que ir anotando isso pra gente cobrar depois na próxima. Erissete, eu preciso um pouco da tua vivência de rua. Isso não. Passei a minha vida inteira em condomínio. Condomínio 77 que tu passou. Me conta um pouquinho. Isso aqui, os caras querem forçar uma barra. Eu sou rua pra caralho. Por isso que, ó, você que é Nutella, não teve vivência de rua, se afasta de mim. Vamos colocar no forno até o queijo derreter. Gente, tem uma informação pra vocês aqui. Vamos botar no forno até o gelo derreter. O gelo? A gente não tem um pronto, não, pra dar um corte logo? Não. Eu quero liberar meu convidado, mano. Quê? Quanto tempo? 10 minutos? 10 minutos. Aí tem mais um... O tempinho que a gente vai esperar? 13 minutos? Isso. Isso me leva ao quadro. Só esse pedacinho aqui, todo respeito. Pode comer. Acabou o programa. É isso. Ah, pô, reto. Aí você fez eu vir pra São Paulo pra acabar o bagulho assim, não nada. Fui baleado aqui. Esse moleque é muito piroca, né? Fui baleado, me ceifaram minha vida. Vagabundo me faz de gato e sapato. Bom, chegou o momento da gente experimentar o papá. Mas já tá meio que enrolando. Acabando. Acabou, já não tem mais nada. Isso, não é pra onde eu ir. Tanta coisa genial que já foi cuspida. Pô, mas tá maneiro pra caraca. Tá maneirão, né? Tá maneiraço, velho. Tá curtindo mesmo, já? Você tá vindo? Amém. Que amém, bom, não moleque. Pode mentir falando amém, né? Tipo, ah, amém. Ah, eu tô sabendo dessa parada. Quando fala amém é tipo... É, tipo, verdade absoluta. Tipo, ah, tu fez não sei o que, fiz. Amém? Amém, pô. Tá, amém, entendi. Tipo assim, claro. Pô, que maneiro, leque. Fico feliz mesmo. Porque é um programa que, pô, mano... Meio duvidoso, né, brother? É. Muita ideia. Tu vem vendido aqui, tu vem tipo... O que vai rolar? O que vai acontecer? O que ele vai falar, tá ligado? Mas aí, ficou um app absurdo, tá? Esse do R7 aqui é histórico. Ficou maneiro, real, né? Real, real, real. Pra mim, nível... O do Djonga, com a avó dele... Pô, do cabelinho ficou irado. Do cabelinho. Tava vendo ontem o comecinho assim. Mas aí não já tinha visto antes. Inclusive, eu fiz a cirurgia por causa do cabelinho. Por quê? Ele veio aqui me amassando, mano. Me botou lá na... Ele olhou... Cara, esse teu olho todo torto, cara. Sério? Pré dela, fala um pouquinho. Rima pra caraca, mano. Qual é o teu Pokémon preferido? De todos os Pokémon, Charizard. 150. Charizard? Charizard é Pokémon, né? É. Charizard. É o terceiro evolução, é evolução do Charmander. É a maior, né? É a maior. Charizard, então. Que ele era teimoso com o Ash, não queria fazer as coisas. É, pô, ele era brabo, gostava dele. Aí, fala alguém que tu não gosta aí. É... Posso falar? Matuê. Chegou a hora de experimentar? Finalmente. No duro? No duro. Mas antes eu vou fazer a pergunta polêmica, eu quero a mãozinha pra cima todo mundo aqui, porque é chegado o momento, a gente vai brincando com descontração, vai levando numa boa, mas a gente sempre tem que chegar no ponto onde vai constranger, incomodar o nosso convidado, a ponto dele, de repente, até pedir pra tirar na edição. Se pedir pra tirar, nós vai tirar. Mas eu acho que é... Eu acho bom que responda. Faço a pergunta ou não faço?
Paz, papaizinho! Lennon! Quer mandar um recado pra Ebony? Que é? Pra Ebony? Beijo, Ebony. Tamo junto. Preto ou branco. Eis a questão. Chegou esculachando geral naquela época. Ah, mano, tirou onda também, porque, pô, o que ela fez ali, eu acho que... Infelizmente, mano, a gente sabe como o mundo é machista, abessa, tá ligado? Tipo, nós que tá na ascensão do rap, como homem... E querendo que tivesse mulheres abertas ali e as mulheres talvez não tenham uma ascensão nossa. Não é porque não é boa o suficiente, porque são boas demais, então é apenas o mundo mesmo. Então a gente luta para que isso melhore também, se ligou? Então não tenho nada para falar da Ebony, tá ligado? Pelo contrário, conheço a Ebony de mil anos. Sou fã pra caraca do bagulho dela. Ela veio aqui, ela é muito simpática, mano. Ela é a responsa demais, mano. Ela tirou onda nessa diz dela aí. Chegou o momento. Dedicatória. O momento dedicatório. Tu vai dedicar esse alimento antes de experimentar a alguém e eu posso trocar duas vezes. Caso eu não goste da tua escolha, eu dedico pra uma pessoa só? É, você dedica pra uma pessoa, mas eu posso pedir pra tu trocar. Só que eu tenho direito a pedir duas vezes só. Ah, vou dedicar pra Ebony, então. Me fudeu. Achei fofo. Achei justo. Vou aceitar. Pode experimentar e dar teu feedback. Uou. Pode dar o feedback true, tá? Se tiver uma merda. A Thaís tá aqui pra ouvir também crítica. Puta que pariu, é bom pra caralho. Maneirinha. Muito bom. Esse molho aqui também dá um rumo. E o pão, quando tu morde, ele tem, tipo... Meio que parece que ele vai ser doce, né? Uhum. Mas aí depois ele fica normal, né? Ele tá com uma crocância. Vem aqui. Ouve só. Parece merda. Não fez isso agora. Ai, perdão. Ah. Tá pegando, né? Já pegou, né? Tá me fazendo de babaca?